Sejam muito bem-vindos ao canal Audiolivro da Fada. Já se inscreve, porque aqui tem todos os dias um livro novo para você ouvir. Na descrição desse vídeo tem um link para o grupo do Telegram, onde você pode me ajudar para que eu possa continuar com esse trabalho mágico de ler para vocês. Capítulo 41. O relógio soou 22 horas. E Selena, sentada a uma pequena escrivaninha no quarto, ergueu os olhos do livro. Ela deveria estar dormindo ou... ao menos, tentando. Ligeirinha, que cochilava em seu colo, bocejou abrindo bem a boca. Selena coçou atrás das orelhas da cadelinha e percorreu os dedos pela página do livro. As marcas de Weird fitavam-na. E as curvas e os ângulos intricados falavam uma língua que a assassina sequer começara a decifrar. Quanto tempo Nehemia levara para aprendê-los? E, perguntou-se Selena, sombriamente, como seu poder ainda funcionava, se a própria magia já não existia? Ela não via Nehemia desde o baile na noite anterior. Não se atreveu a se aproximar da princesa ou a contar a Shaul sobre o que ficara sabendo. Nehemia não fora sincera quanto às suas habilidades linguísticas e ao que sabia a respeito das marcas de Weird, mas podia ter uma infinidade de razões para isso. Selena errara ao ir para o baile na noite anterior e errara ao acreditar que Nehemia era capaz de coisas tão ruins. Nehemia estava do lado do bem. Selena não seria um de seus alvos, não depois de as duas terem se tornado amigas. Elas foram amigas. Selena engoliu o nó na garganta e virou a página. Seu coração parou. Ali, olhando para ela, estavam símbolos que vira perto dos corpos. E, na margem, escrito por alguém séculos antes, estava a explicação. Para sacrifícios ao Haidak, utilizando o sangue da vítima, demarque a área ao redor adequadamente. Quando a criatura tiver sido invocada, esses sinais guiarão a troca. Pela carne do imolado, a besta lhe concederá a força da vítima. Selena lutou para impedir que suas mãos tremessem enquanto virava as páginas, procurando por alguma informação a respeito dos sinais sobre a cama. Como não encontrou nada no livro, ela voltou ao feitiço de invocação. Um Raidak. Aquele era o nome da besta? O que seria ela? De onde seria invocada, se não... dos portais de Weird. Selena apertou a base das mãos contra os olhos. Alguém estava usando as marcas de Weird para abrir um portal e invocar essa criatura? Era impossível, porque a magia já não existia. Mas os textos diziam que as marcas de Weird existiam fora da magia. E se seu poder ainda funcionasse? Mas Nehemia? Como a magia seria capaz de algo assim? Porque ela precisaria da força dos campeões? E como conseguia esconder tudo tão bem? Mas Nehemia poderia facilmente ser uma atriz astuta. E, talvez, Selena tivesse desejado uma amiga. Alguém que fosse tão diferente e deslocado quanto ela. Talvez estivesse ávida demais, desesperada demais para enxergar qualquer coisa além do que queria ver. Selena respirou para se acalmar. Nehemia amava Eliwi. Isso era certo. E Selena sabia que Nehemia faria de tudo para zelar pela segurança do próprio país. A menos que... um fluxo gelado correu pelas veias de Selena. A menos que Nehemia estivesse prestes a dar início a algo maior... A menos que não quisesse se certificar de que o rei pouparia Eliwi. A menos que desejasse aquilo que poucos ousariam sequer sussurrar. Rebelião. E não apenas uma rebelião como a que já ocorria, com grupos rebeldes escondidos nas matas, mas no sentido de reinos inteiros se insurgindo contra Darlan, como deveria ter sido desde o começo. Mas por que matar os campeões? Por que não a realeza? O baile teria sido a ocasião perfeita para isso. Por que usar marcas de Weird? A assassina estivera nos aposentos de Nehemia,
Não havia sinal de uma besta demoníaca à espreita. Tampouco algum lugar no castelo onde ela poderia. Selene ergueu os olhos do livro. Bloqueada pela enorme cômoda, a tapeçaria ainda ondulava a brisa fantasmagórica. Não havia lugar algum no castelo onde se pudesse invocar e esconder uma criatura como aquela. É certo nas câmaras e nos túneis, abandonados e intermináveis, que corriam por baixo dele. Não, disse ela, levantando-se tão rápido que ligeirinha mal conseguiu pular para longe enquanto seu assento virava. Não, não era verdade. Por que era Nehemia? Por que? Selena grunhiu ao empurrar a cômoda para o lado e retirar a tapeçaria da parede. Da mesma forma que 2 meses antes, uma brisa fria e úmida vazou pelas rachaduras. Mas não cheirava a rosas. Todos os assassinatos haviam ocorrido a 2 dias de uma prova. Isso significava que, naquela noite, ou no dia seguinte, algo aconteceria. O Raidaki, o que quer que fosse, atacaria novamente. E a julgar pelas marcas que encontrara sobre a cama, de forma alguma Selena ficaria esperando a besta aparecer. Após trancar uma ligeirinha chorona fora do quarto, Selena cobriu a passagem com a tapeçaria, usou um livro para escorar a porta e não ficar presa do lado de dentro, e, pelo menos daquela vez, desejou ter uma arma além do castiçal que carregava e da faca improvisada no bolso. Se Nehemia realmente tivesse mentido para ela daquela maneira, e se Nehemia estava assassinando os campeões, então Selena tinha de ver por conta própria, mesmo que apenas para que pudesse matá-la com as próprias mãos. Enquanto descia pela passagem, a respiração de Selena se adensava no ar gelado. Água pingava em algum lugar e a jovem olhava ansiosamente para o arco central enquanto se aproximava da encruzilhada. Dessa vez, não tinha a intenção de fugir. Qual seria o propósito estando tão perto da vitória? Se perdesse, poderia voltar para a passagem antes que tivessem a chance de mandá-la novamente a Indovier. Selena estudou as passagens da direita e da esquerda. A da esquerda levava apenas a um caminho sem saída, mas a da direita, aquela era a passagem que a levava ao túmulo de Helena. Lá, Selena vira incontáveis outras passagens, levando a lugares desconhecidos. A jovem se aproximou do arco e congelou ao ver os degraus que desciam em direção à escuridão sombria. A poeira secular fora remexida. Pegadas desciam e subiam pelo caminho. Nehemia e sua criatura deviam ter passado por ali, poucos andares abaixo de todo mundo. Verem não morrera logo após provocar Selena na frente de Nehemia? A assassina apertou o castiçal com mais força e sacou a faca improvisada do bolso. Pé ante pé, ela começou a descer pela escadaria. Logo, não conseguia mais ver o patamar superior e o fundo não parecia se aproximar. Mas então, sussurros preencheram o corredor, rastejando pelas paredes. Selena abrandou os passos e escondeu a vela conforme se aproximava. Não era a conversa fútil de servos, mas alguém falando rápido, quase como um cântico. Não era Nehemia, era um homem. Um patamar se aproximou abaixo, abrindo-se em um aposento à esquerda. Uma luz esverdeada escoava de lá para as pedras na escadaria, a qual continuava além do patamar em direção à escuridão. Os pelos do braço de Selena se eriçaram quando a voz se tornou mais clara. Não falava nenhuma língua que a assassina conhecesse. Era gutural, a áspera, e arranhava os ouvidos da jovem, parecendo sugar o calor de seus ossos. O homem arquejava enquanto falava, como se as palavras lhe queimassem a garganta, até que ele arquejou e tomou fôlego. Silêncio tomou conta de tudo. Depois de deixar a vela no chão, Selena rastejou em direção ao patamar e espreitou o aposento.
A porta de carvalho havia sido escancarada e uma chave gigantesca jazia na fechadura enferrujada. Dentro da pequena câmara, ajoelhado diante de uma escuridão tão negra que parecia prestes a devorar o mundo, estava Caim. Capítulo 42. Caim, aquele que se tornara mais forte ao longo da competição? Selena pensara que havia sido pelo treino, mas era porque ele vinha usando as marcas de Wyrd e a besta que as marcas invocavam para roubar a força dos campeões mortos. O competidor arrastou a mão no chão diante da escuridão, e luzes esverdeadas faiscavam por onde os dedos dele passavam, antes de serem sugadas pelo vazio como espectros ao vento. Uma das mãos de Caim sangrava. Selena não ousou respirar quando algo revolveu na escuridão. Ouviu-se uma garra arranhar a pedra e um silvo, como de uma chama extinta. E, então, aproximando-se de Caim, apoiado em joelhos que dobravam para o lado errado, como as patas traseiras de um animal, emergiu o Raidak. Era algo oriundo dos pesadelos de um deus antigo. A pele cinzenta e sem pelos da besta parecia ter sido esticada pela cabeça disforme, que exibia a boca escancarada repleta de dentes negros. Dentes que haviam rasgado e devorado os órgãos internos de Verin e Xavier. Dentes que se deliciaram com os cérebros deles. O corpo vagamente humano da criatura afundava sobre as ancas, arrastando longos braços pelo chão de pedra. As pedras guinchavam sobre as garras da besta. Caim ergueu a cabeça e se levantou vagarosamente, enquanto a criatura se ajoelhava diante dele e abaixava os olhos escuros. Submissão. Selena só percebeu que estava tremendo quando fez menção de se afastar, de fugir para longe o mais rápido que pudesse. Helena estava certa. Aquilo era, pura e simplesmente, algo maligno. O amuleto pulsou em seu pescoço, como se urgisse para que ela corresse. Com a boca seca e o sangue latejando nas veias, Selena recuou. Caim se virou para olhar para ela. A cabeça do Raidak se ergueu e as narinas fisiformes do monstro fingaram duas vezes. A assassina ficou imóvel, mas uma forte rajada de vento a empurrou por trás, forçando-a cambaleante para o interior do aposento. Não era para ser você esta noite, disse Caim, mas os olhos de Selena se detiveram na besta, que começou a arfar. Mas esta oportunidade é boa demais para ser desperdiçada. Caim, foi tudo o que Selena conseguiu dizer. Os olhos do Raidak, ela jamais vira algo assim. Não havia nada dentro deles além de fome. Uma fome atemporal e interminável. A criatura não era do mundo de Selena. As marcas de Wyrd funcionavam. Os portais eram reais. Selena sacou a faca improvisada do bolso. Era ridiculamente pequena. Como grampos de cabelo poderiam fazer algum estrago no couro daquela criatura? Caim se moveu com tanta rapidez que, em um piscar de olhos, ele estava atrás dela e a faca de Selena, de alguma forma, na mão dele. Ninguém humano era capaz de se mover tão rapidamente. Era como se ele fosse composto apenas de sombras e vento. Uma pena, sussurrou Caim da soleira, enquanto guardava a faca de Selena no bolso. A assassina olhou para a criatura, para o competidor e, depois, de volta para a criatura. Eu nunca vou ficar sabendo como é que você veio parar aqui embaixo. Os dedos de Selena envolveram a maçaneta. Não que eu me importe. Adeus, Selena. A porta se fechou com um estrondo. A luz esverdeada ainda vazava das marcas no chão. Marcas que Caim gravara com o próprio sangue, iluminando a criatura que fitava Selena com aqueles olhos implacáveis e famintos.
Caim! Sussurrou ela, recuando em direção à porta e se atrapalhando com a maçaneta. Selena girou e puxou o objeto. A porta estava trancada. Não havia nada no aposento além de pedra e de poeira. Como deixara que ele a desarmasse tão facilmente? Caim! A porta não abria. Caim! Gritou a jovem e esmurrou tanto a porta que se machucou. O Rydak se movia para frente e para trás, apoiado sobre os quatro longos membros aracnídeos, farejando-a, e Selena parou. Por que ele não atacava imediatamente? A criatura farejou novamente e raspou o chão com as garras de uma das mãos. O golpe foi forte o bastante para arrancar um pedaço de pedra. O monstro a queria viva. Caim incapacitara Verin quando invocara a criatura. O Rydak gostava de sangue quente. Encontraria a maneira mais fácil de imobilizar Selena e então... Ela não conseguia respirar. Não daquele jeito. Não naquela câmara onde ninguém a encontraria. Onde Shaul nunca ficaria sabendo porque Selena desapareceu e a amaldiçoaria para sempre. Onde nunca teria chance de dizer a Nehemia que estava errada e Helena. Helena disse que alguém queria que ela fosse ao túmulo para ver... Para ver o quê? Foi então que Selena soube. A resposta estava do lado direito, a passagem da direita, a que levava ao túmulo alguns metros abaixo. A criatura afundou novamente sobre as ancas, prestes a dar o bote. E, naquele momento, Selena pensou no plano mais imprudente e corajoso que já havia concebido. Ela deixou a capa cair no chão. Com um rugido que balançou todo o castelo, o Rydak correu até a assassina. Selena permaneceu diante da porta, observando-o galopar até ela, enquanto faíscas voavam das garras da besta à medida que riscavam a pedra. A 3 metros de distância, ele se lançou na direção das pernas de Selena. Mas a assassina já estava correndo, correndo na direção daqueles dentes negros e pútridos. O Rydak pulou para atacar Selena, e ela se arremessou por cima da criatura, que rosnava ferozmente. Um estrondo retumbante ecoou pela câmara quando Rydak destruiu a porta de madeira. Selena nem conseguia imaginar o que a fera teria feito em suas pernas. A assassina não teve tempo para pensar. Assim que voltou ao chão, virou-se e correu para a porta, onde a criatura tentava se livrar da pilha de madeira. Selena se lançou pela soleira e virou à esquerda, descendo pela escadaria. Jamais conseguiria chegar viva a seus aposentos, mas, se fosse rápida, talvez conseguisse chegar ao túmulo. O Rydak rugiu novamente e a escadaria estremeceu. Selena não ousou olhar para trás. Concentrou-se nos próprios pés, em não cair conforme corria a escada abaixo e em alcançar a plataforma inferior, iluminada pela luz da lua que escapava do túmulo. Selena atingiu o patamar, correu até a porta do túmulo e rezou para deuses cujos nomes esquecera, mas esperando que eles ainda não tivessem esquecido dela. Alguém queria que eu visse aqui no dia de Shaolin. Alguém sabia que isso aconteceria. Helena queria que eu visse isso, para que eu sobrevivesse. A criatura chegou ao patamar inferior e correu em direção a Selena, chegando tão perto que a assassina pôde sentir o cheiro do hálito fétido da besta. A porta do túmulo estava escancarada, como se alguém estivesse esperando. Por favor, por favor. Segurando-se na soleira, Selena se impulsionou para dentro. A assassina ganhou segundos preciosos quando Rydak derrapou, ultrapassando a entrada do túmulo. Mas ele não precisou de muito tempo para se recuperar e arrancou um pedaço da porta ao entrar. As batidas dos pés de Selena ecoaram pelo túmulo enquanto a jovem correu até o sarcófago em direção a Damaris, a espada do antigo rei. Exposta no topo do pedestral, a lâmina brilhava à luz da lua. O metal ainda cintilava após milhares de anos. A criatura rosnou e Selena ouviu a longa inspiração de monstro, junto com o raspar das garras no chão.
quando Rydak saltou na direção dela. A jovem alcançou a espada e sua mão esquerda envolveu a empunhadura fria, girando-a no ar. Selena só teve tempo de ver os olhos da criatura e um borrão da pele do Rydak antes de cravar Damaris no rosto da besta. Selena sentiu uma dor lacinante quando, junto com a criatura, atingiu a parede e caiu no chão, esparramando o tesouro. Sangue negro com fedor de lixo jorrou em seu corpo. A assassina não se moveu, não ao fitar aqueles olhos negros a poucos centímetros dos dela, não a ver a mão direita presa entre aqueles dentes negros e o próprio sangue escorrendo pelo queixo do Rydak. Selena apenas arfava e tremia sem tirar a mão esquerda do cabo da espada. Mesmo depois que aqueles olhos famintos se tornaram apáticos e o corpo do Rydak cedeu sobre o dela. Somente quando o amuleto pulsou mais uma vez, Selena piscou. Tudo o que se sucedeu aquilo foi uma série de passos. Uma dança que tinha de executar perfeitamente para que não desmoronasse bem ali, naquele túmulo, e nunca mais se levantasse. Primeiro, Selena livrou a mão dos dentes da criatura. Isso ardeu impiedosamente. Um arco de perfuração em torno do polegar da assassina jorrava sangue. Selena conseguiu ficar de pé, cambaleando, depois de tirar o Rydak de cima do próprio corpo. Ele era surpreendentemente leve, como se os ossos fossem ocos ou como se não houvesse nada dentro da criatura. Embora o mundo parecesse embaçado, a assassina arrancou Damaris do crânio do Rydak. Usando a camisa para limpar a lâmina de Gavin, Selena colocou a espada de volta no lugar. Era por isso que a havia levado ao túmulo no Shawin, não era? Para que ela pudesse ver Damaris e ter um modo de se salvar? Selena deixou a criatura onde jazia, um amontoado inerte sobre uma pilha de joias. Quem quer que tivesse desejado salvá-la, poderia arrumar aquela bagunça. A jovem já estava farta. Ainda assim, Selena fez uma pausa ao lado do sarcófago de Helena e contemplou o belo rosto gravado no mármore. Obrigada, disse ela, rouca, com a visão embaçada. Selena deixou a tumba e cambaleou a escada acima, apertando a mão ensanguentada ao peito. Quando chegou, finalmente, à segurança de seus aposentos, Selena se dirigiu à porta do quarto, onde se recostou, ofegante, antes de destrancá-la. O ferimento ainda não coagulara, e sangue escorria pelo pulso da assassina. Ela o escutava pingar no chão. Deveria ir à sala de banho e lavar a mão? A palma parecia gelo. Ela deveria... As pernas de Selena cederam e a jovem desmoronou. As pálpebras dela ficaram pesadas e Selena as fechou. Por que o coração batia tão devagar? Selena abriu os olhos para ver a mão. Estava com a visão embaçada e só conseguia enxergar um borrão rosa e vermelho. A sensação gelada na mão havia espraiado para o braço e para as pernas. A assassina escutou um barulho retumbante, passos seguidos por um gemido. Pelas pálpebras, Selena pôde ver a luz se escurecer no quarto. Houve um grito de mulher e mãos mornas pegaram seu rosto. Selena estava tão gelada que essas mãos quase a queimaram. Será que alguém havia deixado a janela aberta? Lillian! Era Nehemia. A princesa sacudiu os braços de Selena. Lillian, o que aconteceu com você? Selena se lembrou pouco dos momentos que se seguiram. Braços fortes a ergueram e a levaram às pressas à sala de banho. Nehemia se esforçou para carregar Selena até a banheira, onde a despiu. A mão de Selena queimou ao tocar a água e a assassina se debateu. Mas a princesa a segurou com firmeza e disse palavras em uma língua que a assassina não compreendia. A luz no aposento pulsava e a pele de Selena formigava. A assassina viu os próprios braços cobertos por marcas de uma turquesa brilhante. Marcas de Wyrd. Nehemia a deteve na água, oscilando para frente e para trás. Selena foi engolida pela escuridão.
Capítulo 43. Selena abriu os olhos. Estava aquecida e a luz da vela brilhava dourada. Podia sentir o cheiro de flor de lótus e de noz moscada. A jovem emitiu um pequeno ruído e piscou ao tentar se levantar da cama. O que havia acontecido? Só conseguia se lembrar de subir as escadas e de esconder a porta secreta atrás da tapeçaria. Selena se assustou e tocou a túnica. Ficou espantada ao perceber que fora transformada em uma camisola e maravilhada ao erguer a mão no ar. Estava curada, completamente curada. Os únicos resquícios do ferimento eram uma cicatriz em meia lua entre o polegar e o indicador, além de pequenas marcas de mordida dos dentes inferiores do Rydak. Selena passou um dedo pelas cicatrizes, brancas como giz, traçando a curva que formavam, e mexeu os dedos para se certificar de que nenhum nervo havia sido rompido. Como era possível? Foi magia? Alguém a curara? Selena se ergueu e viu que não estava sozinha. Nehemia estava sentada em uma cadeira próxima e olhava para ela. Os lábios da princesa não exibiam um sorriso, e Selena ficou confusa ao perceber a desconfiança nos olhos da jovem. Ligeirinha estava deitada aos seus pés. O que aconteceu? Perguntou Selena. Era isso que eu estava esperando para perguntar a você, disse a princesa em Elwë. Nehemia apontou para o corpo de Selena. Se eu não a tivesse encontrado, essa mordida a teria matado em poucos minutos. Até mesmo o sangue que havia caído no chão fora limpo. Obrigada, disse a assassina, e se assustou ao olhar para o céu escuro pela janela. Que dia é hoje? Se, de alguma maneira, tivesse se passado 2 dias e Selena tivesse perdido a última prova. Só se passaram 3 horas. Os ombros de Selena cederam. Ela não a perdera. Ainda teria treino no dia seguinte. E, no dia após esse, seria a prova. Eu não entendo como... Isso não é importante, interrompeu Nehemia. Eu quero saber onde você levou essa mordida. Havia sangue no seu quarto, mas nenhum sinal dele no corredor ou em qualquer outro lugar. Selena fechou e abriu a mão direita enquanto observava as cicatrizes se esticarem e se contraírem. A jovem chegara bem perto de morrer. Selena direcionou os olhos para a princesa, depois de volta para a mão. Qualquer que fosse o envolvimento de Nehemia, não era com Caim. Eu não sou quem finge ser, disse Selena baixinho, incapaz de olhar a amiga nos olhos. Lilian Gordaina não existe. Nehemia ficou em silêncio. Selena esforçou-se a olhá-la nos olhos. Nehemia a salvara. Como Selena ousara acreditar que era a princesa quem controlava aquela criatura? A verdade era o mínimo que Selena deveria, amiga. Meu nome é Selena Sardófien. Nehemia ficou boquiaberta. Ela meneou a cabeça vagarosamente. Mas eles mandaram você para Endovier. Era para você estar em Endovier com... Os olhos de Nehemia se arregalaram. Você fala o Elwë dos camponeses, dos que foram escravizados em Endovier. Então foi assim que você aprendeu. Ficou um pouco difícil para Selena respirar. Os lábios de Nehemia tremiam. Você foi para Endovier. Endovier é um campo de extermínio, mas... Por que você não me contou? Você não confia em mim? É claro que confio, disse Selena. Principalmente agora que a princesa provara, sem sombra de dúvidas, que não era responsável pelos assassinatos. Eu recebi ordens do rei para não dizer uma palavra. Uma palavra sobre o quê? Perguntou Nehemia com rispidez, tentando conter as lágrimas. O rei sabe que você está aqui? Ele dá ordens a você? Estou aqui para satisfazer a vontade dele. Selena se ajeitou na cama, sentando-se mais ereta. Estou aqui porque ele está organizando uma competição para decidir quem será o campeão do rei. E quando eu ganhar, se eu ganhar,
Vou trabalhar para o rei por 4 anos com lacaia e assassina. Depois serei libertada e meu nome limpo. Nehemia simplesmente olhou para Selena, amaldiçoando-a com um olhar vazio. Você acha que eu quero estar aqui? Gritou Selena, embora gritar fizesse sua cabeça latejar. Era isso ou Endovier? Eu não tive escolha. A assassina levou a mão ao peito. Antes de você me passar um sermão sobre moral ou antes que você fuja e se esconda atrás dos seus guardas, saiba que não há um momento sequer em que eu não pense como será matar alguém por ele, pelo homem que destruiu tudo que eu amava. A assassina não conseguia respirar rápido o suficiente, não com o abrir e fechar daquela porta dentro de sua mente e com as imagens que Selena se obrigara a esquecer passando diante de seus olhos. A assassina fechou os olhos desejando a escuridão. Nehemia permaneceu em silêncio, ligeirinha ganiu. Na quietude, pessoas, lugares e palavras ecoavam em sua mente. Em seguida, passos. Eles levaram Selena de volta ao presente. O colchão gemeu e suspirou quando Nehemia se sentou. Um segundo peso, mais leve, uniu-se a ela, ligeirinha. Nehemia segurou a mão de Selena com a sua, morna e seca. Selena abriu os olhos, mas fitou a parede do outro lado do quarto. Nehemia apertou a mão da assassina. Você é minha amiga mais querida, Selena. Fiquei magoada, mas magoada do que imaginei que ficaria, ao ver as coisas se tornarem tão frias entre nós. Ao ver você olhar para mim com tanta desconfiança nos olhos. Nunca mais quero ver você me olhar daquele jeito. Quero dar a você o que dei apenas a poucos. Os olhos negros de Nehemia brilharam. Nomes não são importantes. O que há dentro de você é que importa. Eu sei pelo que você passou em Endovier. Sei o que meu povo suporta lá dentro, dia após dia. Mas você não permitiu que as minas a endurecessem. Você não deixou que elas manchassem sua alma com crueldade? A princesa traçou uma marca na mão de Selena, apertando os dedos contra a pele dela. Você possui muitos nomes, então também vou nomeá-la. A mão de Nehemia se ergueu à testa de Selena, e a princesa desenhou uma marca invisível. Eu a nomeio Elentia. Nehemia beijou a sobrancelha da assassina. Eu lhe atribuo este nome para usá-lo com honra, para usá-lo quando o fardo dos outros nomes se tornarem muito pesados. Eu a nomeio Elentia, espírito que não pode ser quebrado. Selena ficou imóvel. Ela conseguia sentir o nome cair sobre si como um véu cintilante. Aquilo era amor incondicional. Amigos assim não existiam. Por que tivera a sorte de encontrar um? Venha, disse Nehemia com entusiasmo. Conte-me como você se tornou a assassina de Adarlan e como exatamente veio parar neste castelo e quais são os detalhes dessa competição absurda. Selena sorriu discretamente enquanto ligeirinha abanava a cauda e lambia o braço de Nehemia. De alguma forma, a princesa salvara sua vida. As respostas para essa questão viriam em outro momento. Então, Selena falou. Na manhã seguinte, Selena caminhava ao lado de Shaul com os olhos fixos no chão de mármore do corredor. O sol refletia na neve do jardim, tornando a luz do sol quase ofuscante. Ela contara quase tudo a Nehemia. Havia certas coisas que nunca contaria a ninguém, tampouco mencionara Caim ou a criatura. Nehemia não voltou a perguntar o que mordera a mão de Selena, mas ficou ao lado dela, aninhada na cama enquanto conversavam noite adentro. Selena, sem ter certeza, se conseguiria dormir novamente agora que sabia do que Caim era capaz, ficou grata pela companhia. Ela puxou a capa para mais perto do corpo. A manhã estava excepcionalmente fria. Você está quieta hoje. Shaul manteve o olhar à frente. Você e Dorian brigaram? Dorian, ele fora visitá-la na noite anterior, mas
Nehemia o dispensara antes que o príncipe pudesse entrar no quarto. Não, não o vejo desde ontem de manhã. Depois dos eventos da última noite, a manhã do dia anterior parecia ter sido uma semana atrás. Você gostou de dançar com ele no baile? Será que as palavras de Shaul foram um pouco ásperas? Selena se voltou para ele ao virarem no corredor, indo em direção a uma sala de treinamento privativa. Você foi embora um pouco cedo. Eu achava que fosse querer me vigiar durante toda a noite. Você não precisa mais ser vigiada. Não precisava desde o início. Shaul deu de ombros. Agora sei que não vai a lugar algum. Do lado de fora, um vento vociferante impulsionou uma rajada de neve, criando uma onda cintilante no ar. Eu ainda posso voltar a Indovier. Não voltará. Como você sabe? Eu sei. Isso me dá muita confiança. O capitão riu e prosseguiu em direção à sala de luta. Fico surpreso por sua cachorra não ter corrido atrás de você, considerando o quanto ela ficou ganindo agora há pouco. Se você tivesse um animal de estimação, não debocharia, disse Selena melancólica. Eu nunca tive um, nunca quis. Provavelmente, isso é uma bênção para qualquer cachorro que pudesse acabar tendo você como dono. Shaul a acertou com o cotovelo. Selena sorriu e retribuiu o golpe. Ela queria contar a ele sobre Caim. Quisera contar assim que o vira pela manhã, à porta do quarto. Quisera contar tudo. Mas Shaul não podia saber porque... Como Selena percebeu na noite anterior, se falasse com o capitão a respeito de Caim e da criatura que ele conjurara, Shaul pediria para ver o resto dos mortais da besta. E aquilo implicava levá-lo pela passagem secreta. Embora Shaul confiasse em Selena o suficiente para deixá-la a sós com Dorian, saber que a assassina tinha acesso a uma rota de fuga não vigiada era um teste ao qual Selena não estava disposta a submeter Shaul. Além do mais, eu a matei. Acabou. O mal misterioso de Helena foi vencido. Agora, tenho apenas de derrotar Caim no duelo e ninguém precisará saber. Shaul se deteve diante da porta sem identificação da sala de treino e virou-se para encará-la. Eu só vou perguntar uma vez e nunca mais, disse ele, fitando-a com uma tanta intensidade que Selena cambaleou. Você sabe no que está se metendo com Dorian? Ela riu, emitindo um barulho áspero e estridente. Você está me dando conselhos amorosos? Pelo meu bem ou pelo de Dorian? Pelo bem de ambos. Eu não sabia que você ligava tanto para mim a ponto de se importar ou até mesmo de reparar. Em favor de Shaul, ele não mordeu a isca. Em vez disso, simplesmente destrancou a porta. Lembre-se apenas de usar o cérebro, está bem? Disse o capitão por cima dos ombros ao adentrar a sala. Uma hora depois, suando e ainda ofegante devido ao treino com a espada, Selena secou a sobrancelha na manga e os dois seguiram em direção ao quarto dela. Outro dia, vi você lendo Elric e Emid, disse Shaul. Eu achava que você odiava a poesia. É diferente, Selena balançou os braços. Poesia épica não é uma coisa chata. Tão pouco pretensiosa. Não. Um sorriso torto se delineou no rosto dele. Um poema sobre batalhas grandiosas e amores sem limites não é algo pretensioso? Selena deu um soquinho no ombro do capitão. Brincando, e ele riu. Surpreendentemente encantada com a risada dele, Selena gargalhou também. Mas então, os dois viraram uma esquina. Guardas encheram o salão e Selena ouviu, o rei de Adarlan. Capítulo 44. O rei. O coração de Selena soltou um guincho e se escondeu atrás da espinha. Cada uma das cicatrizes da mão da assassina palpitou. O rei de Adarlan caminhou em direção a Selena e Shaul. Sua forma monstruosa preencheu o corredor diminuto. E os olhos do rei
e os de Selena se encontraram. Ela ficou fria e quente ao mesmo tempo. Shaul se deteve e fez uma acentuada reverência. Vagarosamente, desejando não ir para a forca tão cedo, Selena também se curvou. O rei a encarou com olhos de ferro. Os pelos do braço dela se eriçaram. Selena o sentia observá-la, procurando por alguma coisa dentro dela. O rei sabia que algo estava errado, que algo mudara no castelo, algo que tinha a ver com ela. Selena e Shaul se ergueram e saíram do caminho. A cabeça do rei girou para examinar a assassina ao prosseguir. Será que podia enxergar o que havia por dentro de Selena? Saberia que Caim tinha a habilidade de abrir portais reais para outros mundos? Que, mesmo tendo banido a magia, as marcas de Wyrd ainda comandavam um poder que lhes era próprio? Um poder que o rei poderia dominar caso aprendesse a invocar demônios como o Rydak. Havia uma escuridão nos olhos do rei que parecia fria e estrangeira, como os espaços entre as estrelas. Um homem seria capaz de destruir um mundo. Sua ambição o consumiria tanto assim? Selena conseguia escutar os ruídos de uma guerra. A cabeça do rei voltou-se para a frente. Algo perigoso pairava ao redor dele. Era um ar mortal que Selena sentira ao se deparar com o vazio negro invocado por Caim. Era o fedor de outro mundo, de um mundo morto. Qual era o objetivo de Helena ao exigir que Selena se aproximasse dele? Selena conseguiu andar, um passo de cada vez, afastando-se do rei. Os olhos dela estavam distantes e, embora não olhasse para Shaul, sentiu o rosto ser estudado pelo capitão. Felizmente, ele não falou uma palavra sequer. Era bom ter alguém que compreendesse. Shaul tampouco falou quando Selena se aproximou dele durante o restante da caminhada. Shaul caminhava no próprio quarto. O tempo com Selena havia terminado até o treino com outros campeões naquela tarde. Após o almoço, o capitão voltou a seus aposentos para ler o relatório que detalhava a jornada do rei. E nos últimos 10 minutos, ele o havia lido 3 vezes. Shaul amassou o papel no punho. Porque o rei havia chegado sozinho? Ainda mais importante, como todos que o acompanhavam haviam morrido? Não ficara claro porque ele partira. O rei mencionara as montanhas Canino Branco, mas... por que estavam todos mortos? O rei insinuara vagamente que havia algum tipo de problema relacionado a rebeldes envenenando seus depósitos de comida. Mas os detalhes eram obscuros o suficiente para sugerir que a verdade estava escondida em outro lugar. Talvez o rei não tivesse explicado completamente, porque isso causaria uma comoção entre os súditos. Mas Shaul era o capitão da guarda real. Se o rei não confiava nele, o relógio suou e os ombros de Shaul se curvaram. Pobre Selena, será que sabia o que ficava com a aparência de um animal acuado quando o rei surgia? O capitão quase tinha vontade de dar um tapinha nas costas da jovem. E o efeito do rei sobre a assassina durou por muito tempo após o encontro. Selena ficara distante durante o almoço. A jovem tornara-se incrível, tão rápida que Shaul tinha dificuldades em acompanhá-la. Selena podia escalar uma parede com facilidade e até mesmo demonstrou ao subir até a varanda do quarto, usando apenas as próprias mãos. Aquilo causara temor em Shaul, principalmente quando se lembrava de que a assassina tinha apenas 18 anos. Ele se perguntou se ela seria assim antes de ir para Indovier. Selena nunca hesitava quando lutava com Shaul, mas parecia afundar dentro de si mesma para um lugar que simultaneamente era calmo, tranquilo, colérico e ardente. A assassina era capaz de matar qualquer um, inclusive Caim, em questão de segundos. Mas, se ela se tornasse a campeã, será que a deixariam solta em Erileia novamente? Shaul gostava de Selena,
mas não sabia dizer se conseguiria dormir à noite, sabendo que havia retreinado e libertado a maior assassina do mundo. Se Selena vencesse, entretanto, ficaria ali no castelo por 4 anos. O que pensara o rei ao vê-los juntos e dando risadas? Certamente, aquele não fora o motivo pelo qual deixara de contar a Shaul o que acontecera com seus homens. Não, o rei não se importaria com esse tipo de coisa. Principalmente se Selena, em breve, pudesse se tornar sua campeã. Shaul massageou os ombros. A assassina pareceu tão frágil quando viu o rei. Desde o retorno de suas viagens, o rei não parecia diferente e continuava tão rude com Shaul como sempre fora. Mas o desaparecimento repentino e depois o retorno sem uma alma viva? Algo estava sendo preparado e a viagem do rei servira para misturar os ingredientes desse caldeirão. E, de alguma forma, Selena também sabia disso. O capitão da guarda se apoiou contra uma parede e contemplou o teto. Não deveria se intrometer nos assuntos do rei. No momento, seu foco era resolver os assassinatos dos campeões e garantir que Selena vencesse. Já não se tratava mais do orgulho de Dorian. Selena não sobreviveria outro ano em Endovier. Shaul esboçou um sorriso. A assassina havia causado problemas o bastante nos meses que estivera no castelo. Ele podia apenas imaginar o que aconteceria ao longo dos próximos 4 anos. Capítulo 45. Selena arfou quando ela e Nox abaixaram as espadas e o mestre de armas gritou para que os 5 campeões fossem beber água. No dia seguinte, aconteceria a última prova antes do duelo. Selena manteve distância quando Caim se arrastou em direção à jarra de água sobre a mesa próxima à parede oposta, observando cada um de seus movimentos. Ela olhou para os músculos do competidor, para a altura dele, para o porte de Caim. Tudo era força roubada dos campeões mortos. Selena analisou o anel negro no dedo de Caim. Teria alguma ligação com aquelas terríveis habilidades? Ele nem mesmo pareceu surpreso ao vê-la com vida quando Selena adentrou o salão de treinamento. Simplesmente lançou a jovem um sorriso discreto e provocador e pegou a espada de treino. Ah, algum problema? Perguntou Nox com a respiração irregular ao parar ao lado de Selena. Caim, Kova e Renault conversavam entre eles. Você estava um pouco desequilibrada? Como Caim aprender a invocar aquela criatura? E o que era aquela escuridão de onde a besta surgira? O único objetivo daquilo era realmente que ele ganhasse a competição? Ou, continuou Nox, você está pensando em outras coisas? Selena expulsou Caim dos pensamentos. O quê? Nox sorriu. Pareceu que você estava gostando da atenção do príncipe herdeiro durante o baile. Cuide da própria vida, vociferou Selena. Nox ergueu as mãos. Não tive a intenção de me intrometer. A assassina caminhou até a jarra de água e, sem dizer uma palavra, encheu um copo para si mesma, sem se preocupar em oferecer outro a ele. Nox se inclinou para a frente enquanto Selena colocava a jarra sobre a mesa. Essas cicatrizes em sua mão são novas. A assassina enfiou a mão no bolso e seus olhos faiscaram. Cuide da própria vida, repetiu ela. Selena se afastou, mas Nox agarrou-a pelo braço. Você me disse para ficar em meus aposentos naquela noite. E essas cicatrizes parecem marcas de mordida. Dizem que Verin e Xavier foram mortos por animais. Os olhos cinzentos do ladrão se semicerraram. Você está sabendo de alguma coisa? Selena olhou por cima dos ombros para Caim, que brincava com Kova como se não fosse um psicopata invocador de demônios. Restam apenas 5 de nós. 4 chegaram aos duelos e a prova é amanhã. O que quer que tenha acontecido com Verin e Xavier não foi um acidente. Suas mortes ocorreram 2 dias antes das provas. Selena se desvencilhou de Nox. Cuidado, ciciou ela.
Conte-me o que sabe. Selena não podia, não sem parecer louca. Se você fosse esperto, sairia deste castelo. Por quê? Nox lançou o olhar para Caim. O que você está escondendo? Brulho terminou a água e foi buscar a espada. Selena não tinha muito tempo antes que o mestre de armas ordenasse a continuação do treino. Estou dizendo que se eu tivesse outra opção além de ficar aqui, se a escolha não fosse entre isso ou a morte, eu já estaria do outro lado de Erileia e sem olhar para trás. Nox massageou o pescoço. Não entendi uma palavra do que você acabou de dizer. Por que não tem escolha? Sei que as coisas vão mal com o seu pai, mas certamente ele não vai... Selena o calou com um olhar objetivo. E você não é uma ladra de joias, é? Ela balançou a cabeça. Nox olhou novamente para Caim. Caim também sabe. É por isso que ele sempre tenta irritar você, para fazer você mostrar quem realmente é. Selena fez que sim com a cabeça. Que diferença faria se ele soubesse? Tinha coisas mais importantes com que se preocupar, como de que forma sobreviveria até os duelos, ou deteria Caim. Mas quem é você? Indagou Nox. Selena mordeu o lábio. Você disse que seu pai a colocou em Indovier. Isso é verdade. O príncipe foi até lá para resgatá-la. Há evidência dessa viagem. Ao dizer aquilo, os olhos de Nox se voltaram na direção da jovem. Selena praticamente via a compreensão que florescia na mente do competidor. E? Você não estava na cidade de Indovier. Você estava em Indovier, nas minas de sal. Isso explica por que estava tão magra quando a vi pela primeira vez. Brulho bateu palmas. Vamos lá, pessoal. Exercícios. Nox e Selena permaneceram à mesa. Os olhos dele estavam arregalados. Você era escrava em Indovier? Selena não foi capaz de formar palavras para confirmar. Nox era inteligente demais para o próprio bem. Mas você ainda nem é uma mulher adulta. O que você fez para... O olhar dele se direcionou a Shaul e os guardas que estavam ao redor do capitão. Eu já ouvi falar de você? De quando você foi mandada para Indovier? Sim, todos ficaram sabendo quando eu fui. Selena respirou e observou o amigo relembrar todos os nomes que ouvira associados àquele lugar, até que Nox juntou as peças do quebra-cabeça. Ele deu um passo para trás. Você é uma garota? Surpreendentemente, eu sei. Todos pensam que sou mais velha. Nox passou a mão pelo cabelo preto. E ou você se torna campeã do rei, ou volta para Indovier? É por isso que não posso ir embora. Brulho gritou para que começassem os exercícios. E é por isso também que estou dizendo a você que saia deste castelo enquanto ainda pode. Selena tirou a mão do bolso e a mostrou a Nox. Eu recebi essa mordida de uma criatura que não tenho ideia de como descrever para você. Tampouco você acreditaria em mim se eu tentasse descrevê-la. Mas somos cinco agora. E, como a prova é amanhã, estaremos correndo perigo por mais uma noite. Eu não estou entendendo nada disso, falou Nox, ainda a um passo de distância. Não precisa entender, mas você não vai voltar para a prisão se fracassar. E não vai ser o campeão, mesmo que chegue aos duelos. Então precisa ir embora. E eu gostaria de saber o que está matando os campeões? Selena conteve um tremor ao se lembrar das presas e do fedor da criatura. Não, disse ela, incapaz de esconder o medo na voz. Não gostaria. Basta que confie em mim e que acredite que eu não estou usando truques a fim de eliminá-lo da competição. O que quer que Nox tenha interpretado na expressão de Selena, fez seus ombros cederem. Durante todo esse tempo, eu pensava que você era só uma menina bonitinha de Enseada do Sino que roubou joias para chamar a atenção do pai. Eu mal sabia que a loirinha era a rainha do submundo. Nox sorriu com pesar. Obrigada por me alertar. Você poderia não ter dito nada.
Você foi o único que me levou a sério, disse Selena, sorrindo carinhosamente. Eu estou surpresa que realmente tenha acreditado em mim. Brulho gritou com os dois, que começaram a andar em direção ao grupo. Os olhos de Shaw estavam fixos na dupla. Selena sabia que o capitão faria um interrogatório sobre aquela conversa em outro momento. Vou pedir um favor a você, Selena, disse Knox. Ela se espantou ao ouvir o próprio nome. O ladrão aproximou a boca do ouvido dela. Arranque a cabeça de Caim, sussurrou ele com um sorriso perverso. Selena apenas sorriu de volta e assentiu. Knox foi embora cedo naquela noite, fugindo do castelo sem dizer uma palavra a ninguém. O relógio soou 17 horas. E Kaltain lutou para conter a vontade de esfregar os olhos enquanto o ópio exsudava por todos os poros de seu corpo. À luz do sol poente, os corredores do castelo ficavam inundados de vermelho, laranja e dourado, como se as cores sangrassem juntas. Perryton a convidara a se assentar com ele para jantar no salão principal. E, normalmente, Kaltai não teria se atrevido a fumar antes de uma refeição em público, mas a dor de cabeça que a afligiu à tarde não melhorara. O salão parecia se estender ao infinito. A dama ignorou os cortesões e os servos, focando-se em vez disso no pôr do sol. Alguém se aproximava vindo do lado oposto, um borrão negro contra a luz laranja e dourada. Parecia ver sombras escoando dele, fluindo para as pedras, as janelas e as paredes como tinta derramada. Kauntai tentou engolir conforme se aproximava da figura, mas viu que a língua estava pesada e seca como papel. Cada passo o aproximava, tornava-o maior e mais alto, e o coração dela retumbava nos ouvidos. Talvez o ópio estivesse estragado. Talvez tivesse fumado demais dessa vez. Em meio às palpitações nos ouvidos e na cabeça, um murmúrio de asas encheu o ar. No intervalo entre cada piscar de olhos, Kauntai poderia jurar ter visto coisas revolvendo-se em torno do homem em círculos rápidos e intermináveis, pairando sobre ele, esperando, esperando, esperando. Milady, disse Caim, curvando a cabeça ao passar. Kauntai não disse nada. Ela cerrou as mãos suadas e prosseguiu em direção ao salão principal. Levou algum tempo até que o som de asas batendo se esvaísse. Mas, quando a moça chegou à mesa do duque, já havia se esquecido de tudo aquilo. Após o jantar naquela noite, Selena estava sentada à mesa de xadrez em frente a Dorian. O beijo após o baile 2 dias atrás não fora tão ruim. Fora bom, na verdade. Naturalmente, o príncipe retornara naquela noite e, até então, as cicatrizes recentes na mão da jovem não tinham sido mencionadas. Tampouco o beijo. E Selena jamais contaria a ele, nem em 1 milhão de anos, sobre o Rydak. Poderia ter sentimentos em relação a Doria, mas, se ele contasse ao pai sobre o poder das marcas de Wyrd e dos portais de Wyrd, o sangue da assassina gelou só de imaginar. Mas, olhando para ele, o rosto do príncipe iluminado pela luz do fogo, Selena não conseguiu ver qualquer semelhança entre Dorian e o pai. Não, ela só podia ver a gentileza, a inteligência, e talvez o príncipe fosse um tanto arrogante, mas... Selena coçou as orelhas de ligeirinha com os dedos do pé. Ela esperava que Dorian se afastasse, que fosse atrás de outra mulher agora que já havia experimentado. Bem, será que ele sequer experimentaria você para início de conversa? Dorian andou com a peça da suma sacerdotisa e Selena riu. Você vai realmente fazer isso? Perguntou ela. O príncipe ficou confuso e seu rosto se contorceu. Selena pegou um peão e, movendo-o diagonalmente, derrubou com tranquilidade a peça dele. Droga! Gritou Dorian. E ela soltou uma gargalhada. Aqui. Selena deu a peça ao príncipe. Pegue e tente outra jogada. Não.
Eu vou jogar com um homem e aceitar minhas perdas. Os dois riram, mas um silêncio logo recaiu sobre eles. Ainda havia um sorriso no rosto de Selena e Dorian tomou a mão da jovem. Selena quis se desvencilhar, mas não foi capaz de fazê-lo. O príncipe segurou a mão da assassina sobre o tabuleiro e suavemente colocou uma palma contra a outra, entrelaçando os dedos com os dela. A mão de Dorian era calejada, porém robusta. As mãos entrelaçadas dos dois jaziam sobre a parte lateral da mesa. São necessárias duas mãos para se jogar xadrez, disse Selena, se perguntando se era possível que seu coração explodisse. Ligeirinha bufou e saiu de perto, provavelmente a fim de desaparecer sobre a cama. Eu acho que você precisa apenas de uma. Dorian movimentou uma peça por todo o tabuleiro. Viu? Selena mordeu o lábio. Ainda assim, não livrou a mão da de Dorian. Você vai me beijar de novo? Eu gostaria. A assassina ficou imóvel enquanto Dorian se inclinava em direção a ela, cada vez mais perto, e a mesa rangeu sobre o príncipe, até que ele parou com os lábios a um fio de cabelo dos dela. Eu cruzei com seu pai no saguão hoje, proferiu Selena abruptamente. Dorian sentou-se devagar de volta na cadeira. E foi tudo bem, mentiu a jovem. Os olhos dele se semicerraram. Dorian levantou o queixo de Selena com um dedo. Você não disse isso para evitar o inevitável, disse? Não, ela dissera aquilo simplesmente para continuar falando, para manter Dorian por perto enquanto ele desejasse ficar, para que não passasse a noite sozinha, com a ameaça de Caim pairando sobre si. Quem melhor a seu lado durante as horas mais sombrias da noite que o filho do rei? Caim não ousaria causar qualquer mal a ele. Mas tudo isso, tudo o que acontecera com Rydak, significava que os livros que Selena lera diziam a verdade. E se Caim fosse capaz de invocar qualquer coisa, como os mortos, muitas pessoas haviam perdido suas fortunas quando a magia desapareceu. O próprio rei poderia ficar intrigado com esse tipo de poder. Você está tremendo, disse Dorian. Ela estava como uma tola. Você está bem? O príncipe contornou a mesa para se sentar ao lado de Selena. Não podia contar a ele? Não. Ele nunca poderia ficar sabendo. Da mesma forma como não poderia saber que, quando Selena olhou embaixo da cama antes do jantar, havia marcas de giz recentes para limpar. Caim sabia que Selena descobrira como ele estava eliminando os competidores. Talvez ele a caçasse naquela noite ou talvez não. A assassina não fazia a menor ideia. Mas quando conseguiria dormir bem à noite? Não antes que Caim estivesse empalado na espada de Selena. Estou bem, disse ela, embora a voz não estivesse muito mais forte que um sussurro. Mas se Dorian continuasse com as perguntas, acabaria contando tudo a ele. Você tem certeza de que está se sentindo... Começou Dorian, mas Selena avançou e o beijou. Ela quase o derrubou no chão, mas Dorian esticou um braço até o encosto da cadeira e se segurou, enquanto usava o outro para abraçar Selena pela cintura. A jovem permitiu que o toque e o sabor dele inundassem sua mente. Selena o beijou na tentativa de roubar um pouco de ar de Dorian. A assassina enroscou os dedos nos cabelos dele e, conforme Dorian a beijava intensamente, ela deixou que tudo se esvaísse. O relógio suou 3 horas. Selena sentou-se na cama com os joelhos encolhidos contra o peito. Após horas de beijos e conversas e mais beijos na cama, Dorian fora embora havia poucos minutos. Ela se sentira tentada a pedir que ele ficasse. A coisa sábia a se fazer teria sido pedir que ele ficasse. Mas a ideia de Dorian ali quando Caim ou Rydak fosse atrás dela, de Dorian ser ferido, fez com que Selena o deixasse ir. Cansada demais para ler, mas desperta demais para dormir, a jovem simplesmente ficou contemplando o crepitar do fogo. A cada baque, a cada passo, ela se sobressaltava.
Havia conseguido surrupiar alguns alfinetes da cesta de costura de Filipa quando a criada não estava prestando atenção. Mas uma faca improvisada, um livro e um castiçal não eram proteção suficiente contra aquilo que Caim podia invocar. Você não deveria ter deixado Damaris no túmulo. Descer de novo não era uma opção, não enquanto Caim estivesse vivo. Selena abraçou os joelhos e teve arrepios ao se lembrar da escuridão absoluta da qual aquela coisa havia saído. Era provável que Caim tivesse aprendido sobre as marcas de Wyrd nas montanhas Canino Branco, aquela região fronteiriça entre Adarlan e os desertos do ocidente. Dizia-se que o mal ainda rondava as ruínas do Reino das Bruxas, e aquelas mulheres velhas com dentes de ferro ainda vagavam pelas estradas solitárias dos desfiladeiros. Os pelos dos braços de Selena se eriçaram, e ela pegou um cobertor de pele da cama para enrolar em volta do corpo. Se conseguisse sobreviver até os duelos, derrotaria Caim e tudo chegaria ao fim. Então poderia dormir profundamente mais uma vez. A menos que Helena estivesse um plano ainda maior em mente. Selena repousou a bochecha contra o joelho, ouvindo o tic-tac do relógio noite adentro. Cacos trovejantes se chocavam contra o solo congelado, cada vez mais rápidos conforme o cavaleiro açoitava a montaria. Neve e lama se adensavam na terra, e flocos de neve perdidos flutuavam pelo céu noturno. Selena corria, mais rápido do que as pernas jovens eram capazes. Tudo doía. Árvores dilaceravam-lhe o vestido e o cabelo. Pedras rasgavam-lhe os pés. Ela correu pelo bosque, respirando com tanta intensidade que não conseguia reunir ar para gritar por socorro. Tinha de chegar à ponte. A coisa não seria capaz de atravessar a ponte. Atrás dela, uma espada guinchou ao ser desembainhada. Selena caiu, chocando-se contra as pedras e lama. O som do demônio se aproximando encheu o ar enquanto ela tentava se levantar. Mas a lama a segurou firme e a assassina não pôde correr. Tentando alcançar um arbusto, com as pequenas mãos sangrando, o cavalo agora próximo. Selena... Selena arquejou e acordou. Levou uma das mãos ao coração e apertou o peito, que se ergueu e cedeu. Fora um sonho. Do fogo restavam apenas brasas. Uma luz fria e cinzenta penetrava o quarto pelas cortinas. Fora só um pesadelo. Selena adormecera em algum momento durante a noite. Ela agarrou o amuleto, correndo o polegar pela pedra no centro. Que grande proteção você foi quando aquela coisa me atacou na outra noite. Franzindo o cenho, a jovem arrumou gentilmente as cobertas em volta de ligeirinha e afogou a cabeça da cadela por algum tempo. A aurora estava próxima. Ela sobrevivera mais uma noite. Selena deu um suspiro, deitou-se e fechou os olhos. Algumas horas depois, quando se espalhou a notícia da partida de Nox, Selena ficou sabendo que a última prova fora cancelada. No dia seguinte, ela duelaria contra Kova, Renault e Caim. No dia seguinte, e então, sua liberdade seria decidida. Capítulo 46. A floresta estava quieta e congelada ao redor de Dória, e a neve caía das árvores em grandes amontoados conforme o príncipe passava. Os olhos dele desviavam de galhos para arbustos. Precisava sair para uma caçada naquele dia, somente para deixar o ar congelante lhe percorrer o corpo. Dória via o rosto dela sempre que flechava os olhos. Ela assombrava seus pensamentos, fazia-o desejar fazer coisas grandiosas e maravilhosas em seu nome, fazia-o desejar ser um homem que merecia usar uma coroa. Mas Selena, Dória não sabia como ela se sentia. Ela o beijara, com desejo até, mas as mulheres que o príncipe amava no passado sempre foram desejosas.
Elas o olhavam de modo adorável, enquanto Selena olhava para ele como se fosse um gato observando um rato. Dorian se endireitou, detectou movimentos próximos. Um veado estava a 9 metros de distância, alimentando-se de cascas de árvores. O príncipe parou o cavalo e pegou um arco da aljava, mas se atrapalhou com o arco. Ela duelaria no dia seguinte. Se algum mal lhe acontecesse, não. Ela conseguiria se proteger. Era forte, inteligente e ágil. Dorian tinha ido longe demais. Jamais deveria tê-la beijado. Porque agora, não importava como poderia ter, algum dia, contemplado o próprio futuro ou com quem achava que passaria a vida, não podia mais imaginar ficar com qualquer outra pessoa. Querer qualquer outra pessoa. A neve começou a cair. Dorian olhou para o céu cinzento e cavalgou pelo parque de caça silencioso. Selena estava diante das portas da varanda, encarando o forte da fenda abaixo. Os telhados ainda estavam cobertos de neve e as luzes piscavam em todas as casas. Poderia ter parecido lindo se ela não soubesse que tipo de corrupção e de sujeira vivia ali. E que monstruosidade governava a tudo. A assassina esperava que Nox estivesse muito, muito longe. Ela tinha dito aos guardas que não queria visitas naquela noite e pedira que dispensasse até mesmo Shaul ou Dorian, caso eles aparecessem. Alguém batera uma vez, mas Selena não abriu e a pessoa logo saiu sem tentar de novo. A jovem apoiou a mão em um painel de vidro, aproveitando a queimadura de frio. O relógio suou meia-noite. No dia seguinte, ou será que já havia chegado? Enfrentaria Caim. Jamais lutara com um competidor nos treinos? Os outros campeões estavam ansiosos demais para conseguir um pedaço dele. Embora Caim fosse forte, não era tão rápido quanto Selena, mas tinha resistência. Ele teria de se esquivar do adversário durante um tempo. Apenas rezava para que toda a corrida com Shaul a impedisse de se cansar antes de Caim. Se perdesse, nem se dê essa opção. Selena recostou a testa no vidro. Seria mais honroso morrer no duelo do que retornar para Endovier? Ou seria mais honroso morrer do que se tornar campeã do rei? Quem ele a mandara matar? Selena tivera a escolha quando fora a assassina de Adarlan. Mesmo que Arobin Amel comandasse sua vida, ela sempre tivera a escolha com relação aos empregos que aceitava. Nenhuma criança, ninguém de Terrassen. Mas o rei poderia ordenar que ela matasse qualquer um. Será que Helena esperava que Selena dissesse não ao rei quando fosse campeã? O estômago da jovem subiu até a garganta. Não era hora para aquilo. Selena precisava se concentrar em Caim, em cansá-lo. Por mais que tentasse, a jovem só conseguia pensar na assassina faminta e sem esperança que fora arrastada de Endovier em um dia de outono por um mal-humorado capitão da guarda. O que teria dito diante do acordo do príncipe se soubesse que arriscaria perder tanta coisa? Teria rido. Se soubesse que outras coisas, que outras pessoas passariam a significar tanto quanto a liberdade? Selena engoliu em seco. Talvez houvesse outros motivos para lutar no dia seguinte. Talvez alguns meses no castelo não tivessem sido o bastante. Talvez ela quisesse ficar ali por motivos diferentes da esperada liberdade. Isso era algo que nem a assassina sem esperança de Endovier jamais teria acreditado. Mas era verdade. Selena queria ficar. E isso tornaria o dia seguinte muito mais difícil. Capítulo 47. Kaltheim puxou um manto vermelho ao redor do corpo, aproveitando o calor. Por que os duelos eram do lado de fora? Ela congelaria antes que a assassina chegasse. A jovem passou os dedos pelo frasco no bolso e olhou para os dois cálices sobre a mesa de madeira. Aquele à direita seria para Sardaufin. Kaltheim não poderia confundi-los.
A jovem olhou para Periton, que estava ao lado do rei. Ele não fazia ideia do que Kaltai faria depois que Sardaufen estivesse fora do caminho, depois que Dorian estivesse livre novamente. O sangue da moça ficou quente e borbulhante. O duque se aproximou de Kaltai, e a jovem manteve os olhos na varanda de azulejos onde deveria correr o duelo. Periton parou diante de Kaltai, formando uma parede entre a jovem e os outros membros do conselho, de modo que ninguém pudesse ver. Um pouco frio para um duelo ao ar livre, disse ele. Kaltai sorriu e deixou que as camadas do manto caíssem sobre a mesa quando o duque beijou sua mão. Com o véu vermelho para esconder a mão livre e habilidosa, Kaltai abriu a tampa do frasco e derramou o conteúdo no vinho. O frasco estava de volta no bolso da jovem quando o duque se levantou de novo. Apenas o bastante para enfraquecer Sardaufen, para deixá-la tonta e desorientada. Um guarda apareceu à porta, então outro. Entre eles caminhava uma figura. Ela usava roupas masculinas, embora Kaltai tivesse de admirar que o casaco preto e dourado era de tecido fino. Era estranho pensar naquela mulher como uma assassina, mas, ao vê-la naquele momento, todas as esquisitices e falhas faziam sentido. Kaltai passou um dedo na base do cálice e sorriu. O campeão do Duque Periton emergiu de trás dos relógios da torre. As sobrancelhas de Kaltai se ergueram. Achavam que Sardaufen conseguiria derrotar aquele homem se não fosse drogada? Kaltai deu um passo para trás da mesa, e Periton se aproximou para se sentar ao lado do rei quando os outros dois campeões chegaram. Com rostos ansiosos, eles esperaram por sangue. De pé na ampla varanda que circundava um relógio de cor obsidiana da torre, Selena tentava não tremer. Não entendia por que fazer os duelos do lado de fora. Bem, a não ser por deixar os campeões ainda mais desconfortáveis. A jovem olhou com ansiedade para as janelas de vidro que se alinhavam na parede do castelo, então para o jardim coberto de gelo. As mãos dela já estavam dormentes. Depois de enfiá-las nos bolsos forrados com pele, a jovem se aproximou de Shaul, que estava sentado próximo à beira do enorme círculo de giz que fora desenhado nas pedras no chão. Está congelando aqui fora, disse Selena. O colarinho e as mangas do casaco preto eram forrados com pele de coelho. Mas não era o bastante. Por que não me contou que seria ao ar livre? Shaul balançou a cabeça olhando para Kova e Renault, o mercenário da baia da caveira que, para a satisfação de Selena, também parecia miserável no frio. Não sabíamos. O rei acabou de decidir, falou Shaul. Pelo menos, deve acabar rapidamente. O capitão deu um leve sorriso, embora Selena não tenha retornado. O céu era de um azul brilhante, e a jovem rangia os dentes quando uma lufada forte de vento a atingiu. Os 13 assentos da mesa estavam se enchendo, e no centro da mesa estava o rei e Periton. Kaltai estava atrás de Periton, vestindo uma linda capa vermelha costurada com pele branca. Os olhos das duas se encontraram e Selena imaginou por que a mulher tinha sorrido para ela. Kaltai, nesse momento, virou o rosto na direção da torre e Selena seguiu o olhar da jovem e compreendeu. Caim estava recostado contra a torre do relógio. Os músculos dele mal se continham dentro da túnica. Toda aquela força roubada. O que teria acontecido se o Rydark tivesse matado Selena também? Quão mais forte seria ele naquele dia? Pior do que isso, o competidor vestia o uniforme vermelho e dourado de gala dos membros da Guarda Real. A serpente alada estava estampada no peito largo do homem. A espada ao lado de Caim era linda. Um presente de Periton, sem dúvida. Será que o duque sabia do poder que o campeão possuía? Mesmo que Selena tentasse expor Caim, ninguém jamais acreditaria nela. A jovem foi tomada por enjoo.
Mas Shaul a pegou pelo cotovelo e a escoltou para a ponta da varanda. À mesa, Selena reparou em dois homens de idade avançada lançando-lhe olhares ansiosos. A assassina insistiu para eles. Lordes Urizen e Garnel, parece que conseguiram aquilo que desejavam o suficiente a ponto de matar alguém. E parece que alguém contou a vocês quem sou de verdade. 2 anos antes, os lordes a haviam contratado, separadamente, para matar o mesmo homem. Selena não se incomodara em contar a eles, é claro, que aceitaram o pagamento dos dois. Selena piscou para Lord Garnel, e ele empalideceu, deixando cair a taça de chocolate quente e arruinando os papéis diante de si. Ah, Selena guardaria o segredo deles? Ou mancharia a própria reputação? Mas se a liberdade dela fosse posta em xeque, Selena sorriu para Lord Urizen, que virou o rosto. O olhar dela se voltou para outro homem, que Selena percebeu que a encarava. O rei. Por dentro, Selena estremeceu, mas fez uma reverência com a cabeça. Está pronta? Perguntou Shaul. Selena piscou, lembrando-se que ele estava atrás dela. Sim, disse a jovem, embora não fosse verdade. O vento fustigava seus cabelos, formando nós nos fios com dedos congelados. Dorian surgiu à mesa, lindo de partir o coração como sempre, e lançou a Selena um sorriso sombrio, quando enfiou as mãos nos bolsos e olhou na direção do pai. O último dos conselheiros do rei se sentou à mesa. Selena inclinou a cabeça quando Nehemia emergiu para ficar de pé em uma das laterais do enorme círculo branco. A princesa encontrou o olhar de Selena e ergueu o queixo de modo encorajador. Ela vestia uma roupa espetacular, calças justas, uma túnica com diversas camadas e decorada com espirais metálicas e botas na altura dos joelhos. Nehemia carregava o bastão de madeira, o qual se erguia mais alto do que a cabeça da princesa. Para honrá-la, percebeu Selena, com os olhos marejados, uma colega guerreira reconhecendo a outra. Todos ficaram em silêncio quando o rei se levantou. As vísceras de Selena viraram pedra, e ela se sentiu atrapalhada e estúpida, mas também leve e fraca, como se fosse recém-nascida. Shaul a cutucou com o cotovelo, indicando que Selena deveria ficar de pé diante da mesa. A assassina concentrou-se nos pés conforme se movia e não olhava para o rosto do rei. Felizmente, Renault e Kova estavam ao seu lado. Se Caim estivesse ao lado de Selena, a jovem poderia ter quebrado o pescoço dele simplesmente para acabar com tudo ali. Havia tanta gente assistindo. Selena estava a menos de 3 metros do rei de Adarlan. Liberdade ou morte estavam sobre aquela mesa. O passado e o futuro de Selena estavam sentados sobre um trono de vidro. O olhar da assassina voltou-se para Nehemia, cujos olhos ferozes e grandiosos eram acolhedores para os ossos de Selena e acalmavam seus braços. O rei de Adarlan falou, porque sabia que se olhasse para o rosto dele, enfraqueceria a força encontrada nos olhos de Nehemia. Selena não olhou para o rei, mas ao trono atrás dele. A jovem imaginou se a presença de Kaltai significava que o Duque Periton tinha contado à moça quem Selena realmente era. Vocês foram retirados de suas vidas miseráveis para que pudessem se provar dignos de serem um guerreiro sagrado para a coroa. Depois de meses treinando, chegou o momento de decidir quem será meu campeão. Vocês se enfrentarão em um duelo. Só podem ganhar se encurralarem o oponente em uma posição de morte certa. E nada além disso. Acrescentou o rei com um olhar pungente na direção de Selena. Caim e o campeão do conselheiro Garnel começarão. Então, a campeã de meu filho enfrentará o campeão do conselheiro Mulisson. É claro que o rei sabia o nome de Caim. Ele poderia muito bem ter declarado Brutamonte seu campeão. Os vencedores enfrentarão um ao outro em um duelo final. Quem quer que ganhe será nomeado o campeão do rei. Isso está claro? Todos assentiram. Por uma fração de segundo, Selena viu o rei com intensa clareza.
Ele era apenas um homem. Um homem com um poder demais. E naquela fração de segundo, a assassina não teve medo dele. Não terei medo, jurou Selena, envolvendo o coração com essas palavras familiares. Que os duelos comecem ao meu comando, disse o rei. Entendendo aquilo como sinal de que podia deixar o ringue, Selena caminhou até onde Shaul estava e ficou ao lado do capitão. Caim e Renault fizeram uma reverência para o rei, então um para o outro, e sacaram as espadas. Selena olhou para o corpo de Renault quando ele assumiu posição. Tinha visto o competidor enfrentar Caim antes, ele jamais tinha ganhado, mas sempre conseguia aguentar mais tempo do que Selena achava possível. Talvez ele vencesse. Mas Caim ergueu a própria espada. Tinha a melhor arma e tinha 15 centímetros a mais na altura do que Renault. Comecem! Exclamou o rei. Metal reluziu. Os dois se golpearam e dançaram para trás. Renault, recusando-se a assumir posição ofensiva, deslizou para a frente de novo, acertando alguns golpes fortes na lâmina de Caim. Selena se obrigou a relaxar os ombros, a respirar o ar frio. Acha que foi apenas má sorte? Murmurou a assassina para Shaul. O fato de eu lutar depois? O capitão manteve a atenção no duelo. Acho que você receberá todo o tempo suficiente para descansar. Shaul indicou com o queixo os homens que duelavam. Caim às vezes se esquece de manter a guarda do lado direito. Olhe! Selena observou enquanto Caim golpeava, girando o corpo de modo a deixar o lado direito bastante aberto. Renault sequer nota. Caim grunhiu e atacou a lâmina de Renault, forçando o mercenário a dar um passo para trás. Ele acabou de perder a chance. O vento uivou ao redor deles. Mantenha-se esperta, disse Shaul, ainda observando o duelo. Renault estava recuando. Cada golpe da espada de Caim o levava para mais perto da linha de giz, que fora desenhada no chão. Um passo para fora daquele ringue e ele seria desqualificado. Ele vai tentar provocá-la. Não se irrite. Concentre-se apenas na lâmina e naquele lado desprotegido de Caim. Eu sei, disse Selena, e voltou a olhar para o duelo bem a tempo de ver Renault dar um grito e cambalear para trás. Caim, com um punho manchado com o sangue de Renault, apenas sorria enquanto apontava a espada para o coração do oponente. O rosto ensanguentado do mercenário ficou pálido e ele exibiu os dentes enquanto encarava seu vencedor. Selena olhou para a torre do relógio. Não durara 3 minutos. Houve aplausos educados e Selena notou que o rosto de Lorde Garnell estava tornado de fúria. Ela apenas adivinhava quanto dinheiro o homem acabara de perder. Um bravo esforço, disse o rei. Caim fez uma reverência e não ofereceu a mão a Renault para ajudá-lo a se levantar antes de sair caminhando para o lado oposto da varanda. Com mais dignidade do que Selena esperava, Renault se levantou e fez uma reverência para o rei, murmurando seu agradecimento. Com a mão no nariz, o mercenário mancou para longe. O que ele tinha a perder e para onde voltaria agora? Do outro lado do ringue, Kova sorriu para Selena quando fechou a mão ao redor do punho da espada. A assassina conteve uma careta ao ver os dentes do oponente. É claro que tinha de duelar contra o grotesco. Pelo menos, Renault tinha a aparência limpa. Começaremos em um momento, falou o rei. Preparem suas armas. Com isso, o rei se virou para Periton e começou a falar baixo demais para que qualquer um ouvisse ao vento ruidoso. Selena se virou para Shaul. Em vez de entregar-lhe a espada sem graça que Selena costumava brandir nos treinos, o capitão desembainhou a própria arma. O punho em formato de águia brilhava ao sol do meio-dia. Aqui, disse Shaul. As batidas do coração de Selena retumbavam em seus ouvidos. Ela ergueu a mão para pegar a espada, mas alguém tocou seu cotovelo. Se me permite, falou Nehemia em Elwy.
Eu gostaria de oferecer isto a você. A princesa estendeu o bastão com a ponta de ferro e... entalhamento lindo. Selena olhou para a espada de Shaw e para a arma da amiga. A espada, obviamente, era a escolha mais inteligente, e Shaw ter oferecido a própria arma fez com que Selena se sentisse incrivelmente zonza. Mas o bastão? Nehemia se inclinou para sussurrar no ouvido de Selena. Que seja com uma arma de Elwë que você os derrote, sibilou a princesa. Que a madeira das florestas de Elwë derrote o aço de Adarlan. Que o campeão do rei seja alguém que entenda o sofrimento dos inocentes. Helena não dissera quase a mesma coisa tantos meses antes? Selena engoliu em seco e Shaw abaixou a espada, recuando um passo. Nehemia não deixou de encará-la. Selena sabia o que a princesa estava pedindo que fizesse. Como campeã do rei, poderia encontrar meios de salvar inúmeras vidas, meios de enfraquecer a autoridade do rei. E isso, percebeu Selena, era o que Helena, a própria ancestral do rei, poderia querer também. Embora um lampejo de medo a tenha atravessado ao pensar nisso, embora enfrentar o rei fosse a única coisa que Selena jamais achou que seria corajoso o bastante para fazer, não conseguia se esquecer das três cicatrizes nas costas ou dos escravos que deixara em Endovier, ou dos 500 rebeldes de Elwë massacrados. Selena pegou o bastão das mãos de Nehemia. A princesa lançou-lhe um sorriso destemido. Shaw, surpreendentemente, não fez objeções. Ele apenas embainhou a espada e fez uma reverência com a cabeça para Nehemia quando a princesa deu um tapinha no ombro da assassina antes de sair. Selena fez alguns movimentos experimentais com o bastão no espaço ao seu redor. Equilibrado, sólido, forte. A ponta de metal redonda poderia derrubar um homem de vez. A jovem conseguia sentir os resquícios de óleo nas mãos de Nehemia e o perfume de flor de lótus da amiga na madeira entalhada. Sim, o bastão funcionaria muito bem. Se Helena derrotara Verin com as próprias mãos, conseguiria derrotar Kova e Cain com aquilo. A jovem olhou para o rei, que ainda conversava com Periton, e viu que Dorian a observava. Os olhos dele, cor de safira, refletiam o brilho do céu, embora tivessem ficado levemente obscuros quando os viram na direção de Nehemia. Dorian era muitas coisas, mas não era burro. Teria percebido o simbolismo da oferta de Nehemia? A assassina rapidamente virou o olhar. Selena se preocuparia com aquilo mais tarde. Do outro lado do ringue, Kova começou a caminhar de um lado para outro, esperando que o rei voltasse a atenção para o duelo e desse a ordem para que começassem. Selena emitiu um suspiro e estremeceu. Ali estava. Finalmente segurou o bastão com a mão esquerda, sentindo a força da madeira, a força da amiga. Muito poderia acontecer em alguns minutos. Muito poderia mudar. A assassina encarou Shaw. O vento puxou alguns fios de cabelo da trança de Selena e os colocou atrás das orelhas. Não importa o que aconteça, disse a jovem baixinho. Quero lhe agradecer. Shaw virou a cabeça para o lado. Pelo quê? Os olhos de Selena ardiam, mas ela culpou o vento impiedoso e piscou para afastar a umidade. Por fazer com que minha liberdade significasse alguma coisa. Shaw não disse nada. Apenas pegou os dedos da mão direita de Selena e o segurou entre os seus, roçando o dedão no anel que a jovem usava. Que o segundo duelo comece, vociferou o rei, gesticulando com uma das mãos na direção da varanda. Shaw apertou a mão de Selena. A pele dele era quente contra o ar gélido. Acabe com ele, disse o capitão da guarda. Kova entrou no ringue e sacou a espada. Desvencilhando a mão da de Shaw, Selena esticou as costas e entrou no ringue. Ela fez uma reverência rápida para o rei e depois para o oponente. A assassina encarou Kova de volta e sorriu enquanto fazia a reverência segurando o bastão com as duas mãos. Você não tem ideia de onde está se metendo, seu homenzinho.